Um homem morreu hoje em um acidente na BR-354 entre São Gotardo e Santa Rosa da Serra. Segundo o Corpo de Bombeiros, o Antônio Geraldo Ribeiro, de 57 anos, foi desviar de uma capivara morta que estava na pista, mas ao fazer a manobra, perdeu o controle da direção e acabou caindo em uma ribanceira de cerca de 30 metros. O Antônio foi arremessado e o veículo caiu em cima dele. Ele morreu na hora. A Ana Paula Silva Cunha, de 23 anos, que também estava no carro, ficou ferida e foi encaminhada para o pronto atendimento de Araxá, onde foi atendida e liberada. Infelizmente, não é recomendação da Polícia Rodoviária, né, gente? Quando você vê uma situação como essa, é a sua segurança em primeiro lugar. Há poucas semanas, eu fiz uma reportagem de um acidente na BR-262. A motorista foi desviar de um gato que passou, também capotou e sofreu ferimentos. Não pode, né? É a sua segurança em primeiro lugar. Poderia ter acontecido outros veículos chegarem, né? Enfim, causar ainda um acidente ainda mais grave. Infelizmente, uma pessoa perdeu a vida, uma mulher continua internada, recebeu atendimento e já foi liberada.